Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Tudo isso é só falta que ela pede de novo. Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Falado um bolão nesse momento. Espero que entendam. Vamos lá. Espero que eu aí com vontade. Derek! Diferentemente, Betty. AJ! Calma, só pra confirmar. Derek! AJ! Derek 1-0, certo? E tudo que vai! Sem maldade, o que, que eles precisam fazer? O DJ falou que vai embora, mano. Porra, Zona Leste, não precisa de você. Vem, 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 vem. É na ZL de Sampa, nós faz a terra tremer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O MC vai ficar, outro MC vai correr. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, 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 uou. Mata ele, cara. Mata ele, cara. O Celeste, cara. O Celeste, cara. Uou, uou, uou. Você veio pra momentos que caem no esquecimento. Suas rimas são muita ênfase e pouco fundamento. Tipo um prédio que é bem bonito por fora, mas não tem estrutura, então vai cair é agora. É, pois ele precisa de um bom engenheiro. Igual eu sou, mestre de cerimônia, sou pistaleiro. E claro que você não tem argumento certeiro, mas um bom suporte sem um pedreiro é o quê? Não é nada, vai ser um monte de pau que vai fazer uma estrutura que vai cair, é letal. Pois nunca foi legal e você morre na praia. Firula do Neymar.
dos Canemaia. É, bem diferente o fundamento, por isso eu te garanto. Tenho um agradecimento, eu acho suas rimas da hora, mas elas são esquecíveis, igual essa sua ênfase, fala, são desprezíveis. Ênfase no final da minha frase, pra poder botar sentimento na crase da fase, que cê não passa, caso contrário, já que eu sou espadachim, cortei sua carcaça, já que no final das contas cê não é verdadeiro. Sou bom de construção, mente de arquiteto, mas tenho as mãos de pedreiro. Não sei se consegue entender, ou se consegue acreditar, por isso mesmo vai perder. Não tem que vá raciocinar, o que bate no tempo errado. Eu tô no contratempo, mas todo com os aliados. A minha ênfase é o que te incomoda, mas faz o que todo mundo ouve aqui nessa roda. Então, por isso que eu boto minha voz no alto, por isso que eu tenho a presença de palco. Você é um bebê, então você precisa de talco. Você tá com o ego lá em cima, então desce do salto. Pode chamar o dois porque já era o H1. Que é? Aí, Derek, sei que vai começar a parada, é 4-2-2-2, não é 30 segundos, é mais tranquilo, mas mesmo assim não é tão tranquilo. Entendeu, AJ? DJ Ada, você entendeu, parça? Solta aquele, você tá ligado aquele que eu tô falando? Aquele lá, você tá ligado, né? 11! Qual que é o procedimento da plateia no terceiro round da família? Você se fodeu, eu sou relâmpago McQueen, venço até sem um pneu. O bagulho aqui é mais legal, eu olho pra sua cara, dou risada, é só cachau. Já li mais, você é o Hudson Hornet, que tenta competir, só que não tem igual. Na verdade cê tá enganado, por esse motivo eu trago meu improvisado. Eu que sou uma queen, tô deixando meu legado, e por causa do meu talento também sou muito invejado. Todo mundo olha seu talento e você que é um MC forçado. Só que sem maldade, não tem talento, meu amigo. Para de achar que a roda de rima gira em torno do seu umbigo. Não gira em torno do meu umbigo, gira em torno dos amigos. E também gira em torno desse perigo. Sabe qual que é o problema desse arrombado? Você é um MC forçado, eu sou um esforçado. Eu não sou MC forçado, forçação há 6 anos. Isso só de mídia, talento já tem uns anos. É, isso daí que é foda, ó que cabuloso. O que fala da inveja sempre é o mais invejoso. Eu não sou invejoso, apenas se tem um fato que aqui é curioso. Sabe o que eu faço em cima desse frio? Falei da inveja que eu passo, pois precisam me ouvir. Esse cara é aquele MC que na primeira fase tá ganhando. Aí ele vem pra batalhar, quando ele apanha, ele tá chorando. Aí ele fala, eu não ganhei mesmo, rimando. Assim, eu não sou bom. Nessa improvisação, o AJ é o tipo de MC que não faz improvisado. Sai da batalha quando perdeu e fala puta merda, ganhei roubado. Puta merda, ganhou roubado. Quando eu perco e eu fico bravo, eu vou fumar um baseado. Já existem 6 anos de batalhas e improvisações. Adivinha, perder não é uma das minhas limitações. Barulho pra esse round! Eita porra!
parar. Acho que eles fizeram, fizeram. Vamos que vamos! Bruno de Rima, DJ! Quem terminou foi a Jota, né? Barulho, quem gostou das rimas de Derrick! Diferentemente, barulho, quem gostou das rimas de AJ! Pra um só e com vontade, não gostou, palminha, pode pedir. Mão e barulho, por favor. Mão e barulho para AJ! Mão e barulho para Derrick! E aí, RP, salve, mestre. Levanta a sua mão esquerda. Se quiser colar pra cá, fica à vontade, certo? Mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas de AJ, por favor. AJ. AJ. Uma mão só. AJ. Vamos lá, da caixa pra cá. Se tiver da caixa pra cá, dá aí, dá uma guardada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siga a Batalha da Leste nas redes sociais. No Instagram, arroba Batalha da Leste. No YouTube, arroba Batalha da Leste. No TikTok, arroba Batalha da Leste. Você encontra lá. O logo é bem fácil, tá escrito o quê? Batalha da Leste. E tem um trenzinho, é super legal. Acompanhe. E é isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. Lembrando, estamos no mês das seletivas dos regionais. Pra quem não sabe o que é, os regionais nada mais é do que o caminho, o percurso do herói pra chegar no tão aguardado nacional. Certo? É isso. Tá, porra, confunde a mente do menino. 101 pessoas votaram no AJ. Diferentemente, mente. Mão esquerda, direita, frontis, cotoco ou muleta, específico esse grupo. Quem gostou das rimas de Derrick? Próteses. Aí você falou. Derrick, firmeza. Começando da caixa pra cá. Tá da caixa pra cá? Dá uma esperada aqui, firmeza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 61 e 2. 62 para Derrick, 80 para a J. Próxima! 101.